Seja bem-vindo ao canal Metrolinha 1. Eu sou R. Oliveira Paz. Hoje é 4 de janeiro de 2024 e hoje nós vamos mostrar para você, inscrito e você, colaborador, os detalhes do terminal de ônibus urbano e metropolitano da estação terminal Águas Claras. É isso que você ouviu. Vamos mostrar em detalhe o terminal de ônibus urbano e metropolitano da estação terminal Águas Claras. São 17 horas e 45 minutos do entardecer para o anoitecer. Vamos mostrar para você percorrendo todo o terminal de ônibus urbano e metropolitano da estação terminal Águas Claras. E aí, galera, vamos lá? Me acompanhe nesta jornada do Metrolinha 1. O novo terminal de ônibus urbano e metropolitano da estação terminal Águas Claras foi inaugurado na terça-feira, dia 27 de dezembro, pelo governador Jerônimo Rodrigues e recebeu 31 linhas de ônibus municipais e metropolitanas, todas deslocadas da estação Pirajá e do terminal de ônibus urbano da estação Retiro. É um processo que deverá acontecer em duas fases, conforme adiantou o secretário de Mobilidade Urbana, Fabrício Miller. Ele disse: é uma operação nova, uma estação nova, com uma dinâmica que precisa ser ajustada. A própria população precisa se adaptar. A gente tem que ver os intervalos ideais. Por isso, a gente não vai fazer tudo de vez. Devemos fazer em duas fases, justificou o líder da pasta. E hoje o Metrolinha está aqui para mostrar para você os detalhes do terminal de ônibus urbano e metropolitano.
trying to hold on, so gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my fun land. I don't ever want to leave. Estamos mostrando para você, inscrito e você, colaborador, os detalhes do terminal de ônibus urbano e metropolitano da estação terminal Águas Claras, que foi entregue no dia 27 de dezembro pelo nosso governador Jerônimo Rodrigues. Continue assistindo e continue conosco, viu?
chegamos ao final do nosso vídeo. É isso aí, pessoal. Esse é o vídeo. Mostramos para você, inscrito e você, colaborador, os detalhes do terminal de ônibus urbano e metropolitano da estação terminal Águas Claras. Se você gosta do tema de mobilidade urbana, engenharia e infraestrutura, clique aqui embaixo na palavra inscrever, dê aquele like, compartilhe os nossos vídeos, ative o sininho para receber notificações de vídeos sobre o tema de mobilidade urbana, engenharia e infraestrutura. Eu vou ficando por aqui, um abraço para cada um de vocês, fique com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.